Olá, muito boa noite. Olá, amigos. Uma boa noite a todos e a todas. Um ótimo sábado a todos, certo? Hoje a gente se atrasou um pouco, mas estamos online, não é? Cara, ontem ficamos travados numa partezinha do God, mas hoje vamos tentar passar. Beleza? Hoje a gente vai tentar passar. Vamos direto pro jogo. Eu tô atrasado. Vamos embora, chat, né? Hoje a gente não tá pra brinks, né? Ô, tô vendo se a gente não assiste um filmezinho depois aqui, hein? Vou ver se eu consigo preparar pra vocês. Né? Vamos lá. Vamos ver. Cara, eu carreguei meu controle. Né? Tá até aqui, azulzinho, ó. Vou ver se já tá funcionando tudo certinho. Pra gente jogar. Sem nenhum problema técnico, né? Sem nenhum probleminha técnico. E ver se tá tudo ok, né? Vamos lá. Eu espero conseguir hoje passar daquela fase infernal. Então, embora lá. Espero que esteja tudo certinho hoje pra gente passar. Ô, velho, eu queria terminar hoje o 3 mais cedo, mas tive que sair, mano. Felizmente.
Infelizmente. Até do certo controle? Tá tudo certinho. Tell me where to go, what to do. Essa música chega a ficar na cabeça, cara. Hoje é que a gente vai mais rápido pra gameplay. Tá, chat? Aqui a gente vai mais rápido. Vamos lá. Vai continuar no labirinto. Simbora, simbora, simbora. Tirando demorar hoje. Espero que fique tudo certinho. Vamos lá. Que parte infernal, velho. A gente pegou tudo aqui? Tá muito alto o jogo. Tá, eu upei tudo, velho. Não lembro se eu upei tudo. Caraca, as Blades eu não vou upar mais as Blades, velho. Não vou upar muito as Blades mais. 9K. Não precisa. Aqui eu vou upar. Essa arma é muito boa, velho. Muito, muito boa mesmo. Ali o triângulo. Deixa eu estar aqui. Our journey is far from over, Pandora. Continuar, by continuar. Its end, you will not be thanking me. I know I look it, but I'm not a child, Kratos. I've seen many terrible things. I'm not afraid. I understand what lies ahead. Vamos lá, chat, vamos lá. Pra gente passar hoje, pra gente passar hoje. I saw him beaten because of me. I should have helped him, but I was afraid. Hephaestus did what every father should do. Protect his child. No. Tá tudo certo hoje. I failed him because of fear. Fear is its own kind of darkness. I heard what the gods said about me. Ai. Called me a monster. Words mean nothing. Oi, Marvin. Boa noite, meu amigo. Tudo bem? Tudo bem, amigo? Boa noite. Como é que estás? Marvin, você é o meu seguidor. É. Lisonjeado do TikTok, né? Hope is for the weak, Pandora. Como é que tá, amigo? Tudo bem? Hope is what makes us strong. It is why we are here. Pra vocês, it is what we fight with. All else is lost. Que bom, amigo. Tudo bem, tudo tranquilo. Tudo na paz. Eu ia começar mais cedo a live, mas me atrasei hoje, tive que sair. This is what hope delivers, child. You should learn that. Oh, ai. Obrigado pelo alongamento, viu? Tava precisando. Fui sair com a amiga hoje, tomar um sorvete. Opa, DJ, opa, boa noite. Ai, chat, safado infernal. Não consegui passar ontem, velho. Vamos, chat, vamos lá. Concentração aqui pra gente passar hoje agora, dessa fase. Como é que tá, DJ? Tudo certo, mano? Não, é uma amiga só. É uma amiga, é uma amiga. Chupei o sorvete. Chupei o sorvete, amigo. Que é isso? Deu uma chupadinha no sorvete gostosa. Deu uma chupadinha no sorvete. O sorvete eu chupei gostoso. O sorvete eu chupei gostoso. Calma, calma. Eu só faço porque eu cheguei. Ah, é, isso é, mano.
Vou passar porque você chegou. Ontem eu não consegui porque você não tava aqui. Não é que eu penso besteira, gente. Que é isso? Sorvetinho, rapaz. Tô falando sorvete. Não penso besteira, não. Vem cá, suas loucas. Fica tranquilo, mano. Você vai passar agora porque eu tô aqui. O sorvete tava bom, viu? Deixa eu contar. Ai, droga, essa parte é chata, velho. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Vini. A Jandira gosta? Ai, Jandira. Eu quero conhecer seu Jandira, hein? Adoro a Jandira. Quero conhecer ela. A Jandira é branquinha ou moreninha? A Jandira é branquinha ou morena? A Jandira é branquinha ou morena, hein? Me diga aí. Ah, eu preferia que fosse branca. Tudo bem. Nossa, o mapa tá cheio de pontos. Ai, Dora. Essa parte é um pêlego, gente. Ah, porra. Gente, o mapa tá cheio de pontos. Que demais. Nem sabia que dá pra ver os pontos. Caraca, 3k de pontos? Porra. É muito ponto. Zero pontos? Zero pontos não dá nem pra coçar aí, né? Zero pontos não dá nem pra coçar. Peguei HP. Zero ponto, não dá nem. Caralho, o Marvin. O Marvin nunca pediu nada aí, né? 3k. O DJ. Mas o DJ não junta muito pontos assim. É porque o DJ não aparece muito na live, ele vai de vez em quando, né? Ah, DJ, tamo com o microfone novo, mano. Você percebeu? Tá com o microfone novo, mano. Microfone novo, chat. Droga, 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 droga. Toma, vai. Queima no fogo, sua piranha. Cara, gente, 10k é muito, muito, muito ponto, tá, cara? Droga, calma, calma. Morre, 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 morre. É. Tá bom o áudio aí. Tô sempre regulando. Calma. Eu tava regulando o áudio ainda dele. Eu quero deixar o som um pouquinho mais alto que o jogo, tá ligado? Minha voz um pouquinho mais alta que o jogo. Vocês me digam como é que tá aí. Droga. Parte chata, velho. Cara, tô com muito HP, velho. O áudio do jogo tá bom, gente?
Quero deixar o áudio do meu áudio um pouco maior, tá ligado? Mais alto. Eu gosto sempre de deixar um pouco mais alto, sabe? Ai, chat, morri. Tá bom, tá bom, tá bom. Esse áudio é muito bom, né, velho? É o toquezinho. É, ele é... Eu muto aqui, eu aperto aqui em cima, tá vendo? Eu aperto aqui. Concentração agora, pra gente já terminar logo aqui. Eu aperto aqui, ele muta. O Marvin tá tanto tempo pra se assistir na live, velho. Caramba. Cara, que parte chata, velho. Tudo isso, tudo isso. A droga. Ai, droga. Essas caveirinhas são as mais chatas, velho. Bem mais forte, velho. A parte é chata pra caralho do jogo, velho. Concentrado aqui, chat. Tô concentrado porque essa parte tá chata, velho. Calma, calma. Tem mais forte. Ai, droga. Não tem muito HP pra pegar aqui, velho. Eu tô com pouco HP. Tem que bater. Essas mulheres são chatas para um caralho. E a concentração. Droga. Calma, calma, calma. Não posso tomar dano de bobeira, velho. Ai, aí, aí, matamos, matamos. Tamo bem nessa. Essa runa tá boa, tá boa. Cara, porque tá no difícil. O jogo tá difícil, velho. Vocês juntaram pontos pra caramba na live, velho. Deixa eu contar. Assim eu vou ficar sem água pra beber. Essas caveiras são chatas, velho. Eu tô concentrado? É, chat. Tem que estar concentrado. Concentração, concentração. Ai! Sem concentração, a gente não é nada. Tem que estar concentradíssimo. Ai. As caveiras mais me atrapalham, velho.
Vem cá, seu porra. Esses bichos são os piores, velho. Vem cá, seu porra. Vai, Kratos, vai. Porrada neles agora. Tem que... Essa arma é muito boa, velho. Isso, tem que dar o Globo Combo. Aí, chat. Tamo bem nessa. Essas caveirinhas eu tenho que quebrar logo aqui, ó. Aí, chat. Aí, chat. Tamo bem, tamo bem. Tamo bem, tamo bem, tamo bem, tamo bem, tamo bem. Calma, calma, calma. Jogar na calma, jogar na calma. Tem que quebrar logo o escudo. Aí, quebrou o escudo e já foi. Não, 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 não. Calma, calma. Matar logo com vocês, vai. Vai. Mata logo o tourão. O tourão dá muito dano. Isso, chat. Dá concentração nata aqui, chat. O tourão é forte. O tourão é forte. Essa mulher é muito chata, velho. Vai conseguir, chat. Vai conseguir, vai conseguir, vai conseguir. Cara, essa arma é muito boa, velho. Tá no hard também, né, gente? Nossa, não posso morrer, não posso morrer. Vem, Tourão, me dá HP, me dá HP, me dá HP. Vai, Kratos! Não, não, não! Cara, vocês é chato, véi. Chat, agora vai, chat. Por favor. Tô cansado dessa fase já. Por favor, por favor. Vai, grita, grita pra mim, vai. Dá um gritinho pra mim, me dá HP. Vai, Kratos. Por favor, Kratos. Vai, mata logo, mata logo, mata logo, mata logo, mata logo. Morreu, morreu, morreu. Mais quem? Venha. Isso, o obocombo. O obocombo do Kratos. Ai, chat. Motor. God of War, né? Ai, chat. Obrigado, chat. Valeu. Aí o DJ, tá vendo o DJ, rapaz? Apareceu pra fortalecer a live. Valeu, DJ. Tamo junto. Muito obrigado, meu querido. Não desmerecendo a presença dos outros, né? Por favor, né, gente? Mas, né? Aí, vocês estavam concentrados também? Caramba. Essa parte é foda, velho. Gente, a gente vai jogar o Ascension também, tá? Só que eu não consegui traduzir esse. Beleza? Tá, o que tem que fazer aqui? Agora é pensar aqui pra passar, né? Quero começar o Ascension amanhã, velho. Tá, com o Enigma aqui. Ah, tem que puxar aqui, né? A gente vai bater esse cara? O áudio aí tá bom, gente? Eu tava regulando o microfone. Eu tava regulando o microfone, né? Pra melhorar mais a minha voz. Que eu tava achando a minha voz um pouco baixa ainda. Então vocês me dizem aí, tá? Como é que vai ficar? A minha voz tá mais alta que a do jogo? Eu não quero deixar o jogo mais alto, entendeu? Tem a simetria, né, gente? Simetria. Tudo tem que ter simetria.
Aí vai vir mais bicho aqui, misericórdia. O áudio tá bom, né? Pra você ver o microfone de qualidade, né, velho? Quero que minha voz fique mais robusta, tá ligado? Fique, ó. Fica boa de ouvir, tá ligado? Que dê gosto de ouvir, tá ligado? Aí, Kratos. Kratos. Oh, tem um baú aqui, hein? Cara, esse God of War é muito bom, velho. Uma pena não ter jogado antes, chat. Só pude jogar agora. E o Ascension também, eu não vi nada do Ascension. Espero que vocês estejam curtindo também. Ô, velho, eu fiz o vídeo do microfone novo. Eu ainda vou postar lá na TikTok. Vou postar. Eu sei que tem um baú aqui secreto. Jogo, não me engana. Esse jogo não me engana. Tem baú secreto aqui. Cara, por que esse jogo é tão bom, né, velho? E por que esse jogo acaba? Nossa, chat. Cadê? Tem baú aqui, cara. Aí, tá vendo? Tem. Um minotauro pra nós. Se tá bom pra vocês, tá bom pra mim. The chain, Kratos. My father once told me it maintains the balance of power within Olympus. Break the chain to raise the labyrinth. Wait here. Oxê, vai cair? Uou! Essa parte é chata, vai lá, vem essa parte. Vamos lá. Se não for tão rápido, vai de boa. Ai, não! Não deu nem pra chegar direito. Ai, doeu. Cara, eu tô caindo junto com os pedregulhos de fogo, cara. Porra, é essa? Acho que até minha asa bugou. Ué? Ai, nossa! Véi, não deu pra sair não, véi. Calma aí. Vamos pensar aqui. Não, não dava pra passar. Não dava. Não vi, não enxerguei. Os pedregulhos. Nossa, cara. Não dava pra passar ali, velho. Meu Deus! Não, aqui tá de boa, tá tranquilo pra passar. Não, também não, né? Dentro da corrente é foda. Porra! Não, Kratos, não, Kratos! Dentro da corrente. Ai, caralho, eu não posso tomar dano aqui no início. No máximo, tô um dano lá, velho. Ai, quase bato na pedra. Como é que passa ali, velho? Não, não vi passagem ali. Nossa, passei na cagada, velho. Passei na cagada aquela ali. Tá muito rápido. Tá muito rápido, cara. Não deu pra ver direito. Ai, Kratos. Peraí. Essa parte é a pior do jogo. Essa é a pior parte do jogo. Ai, droga. Não, aqui é até mais tranquilo. Aqui é até tranquilo.
Meu Deus! Eu passei da outra vez. Por que eu não consegui passar dessa? Pronto, tamo safe, tamo safe. Difícil enxergar direito nisso aqui, cara. Ai, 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 ai. Não dá pra chegar direito aqui, velho. Enxergar nada. Ah, ué. Não tinha uma passagem ali? Ai, chat, na moral, essa parte é a pior do jogo, velho. Pior parte do jogo é isso aqui. Tá sem piada hoje? Dá um Google aí, coloca uma piada aí no Google pra gente. Ah, gente, deixa eu falar uma novidade pra vocês. Eu queria começar a transmitir algum filme aqui pra vocês. O que é que vocês acham? Da gente assistir um filmezinho. Vocês iam curtir? Tá com vontade de reassistir alguns filmes aí. Tem um filme de terror que eu quero rever. Ah, em cima, burro, é em cima. Você sabe me dizer que filme assim eu poderia transmitir, velho? De boa? Ai, não tô enxergando nada. Não tô enxergando nada naquela parte, velho. B-Movie? Que filme é esse? Barbie? Barbie eu não posso transmitir não, pô. É proibido em todos os países. Não assisti Barbie até hoje. Não transmitir Barbie, nem a pau. Nossa! Posso transmitir Barbie, não, velho. Nem a pau que eu posso. Cara, essa é a pior parte do jogo, velho. Na moral. É muito rápido, não dá pra ver nada. Tem que decorar essa porra aqui, velho. Decorar. Mais de um filme da Barbie. Ai, Kratos, caralho, eu não consigo decorar essas porra toda, não. Enxergar direito, velho, foda isso. Não, aqui é tranquilo, aqui é tranquilo, ok? Dá pra enxergar direito, velho. Não, aqui ficou muito escuro algumas partes. Não dá pra ver direito. Ai, velho. Tem vários filmes? Nossa, essa parte é um saco, velho. Não consegue chegar direito. Pode, velho. A Barbie. Transmitir Scooby-Doo pra vocês. Scooby-Doo, cadê você? Aí um Scooby-Doozinho, eu adoro. Ai, que merda. Vou dar aqui, vou dar o Rage Quit nessa fase aqui. Que merda, velho. O cara tem que masterizar essa porra toda. Ai. Ai, chat, na moral. Calma aí, dá 2 minutos aí que eu vou passar essa porra aqui. Pois é, eu nem sabia que tinha outro filme da Barbie. Ai, Kratos! Pô, se desse pra bater nas vigas, né, velho? Pra você não ficar batendo.
Nossa, chat. Nossa, chat. Porra, não dá pra ver nada, véi. Véi. Que parte chata, véi. Tomara que seja a última, véi. Tomara que seja a última. Não dá pra enxergar direito, cara. Direito. Nossa, eu passei aqui na cagada. Ai, não pode bater aqui, Kratos. 37 filmes? Como assim, cara? 37 filmes da Barbie? Nunca assisti nenhum. Nunca assisti nenhum filme da Barbie. Cara, que parte chata, velho. Você tem que masterizar mesmo os lugares, cara. Ai, não dá pra chegar direito quando ele... Cara, 37 filmes é muita coisa. 37 filmes é muita coisa. Nenhuma missão é possível que é filme de ação, tem tanto filme assim. Tem 8 filmes, vai sair o 8º agora. Véi, eu não bati, cara, isso que veio? Que isso? Parte chata do caralho, cara. Cara, se tu pudesse dar uma freada, né, Kratos? Tu também, viu? Cara, não dá pra enxergar nada, cara. É muito escuro. Inferno na terra, velho. Nossa, tava no final já. Chat. Já ia passar. Será que agora vai? Agora vai, agora vai, agora vai. Cara, é muito escuro. Não dá pra enxergar direito, velho. Pronto, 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 pronto. Já peguei amanhã já. Pronto, deixa eu masterizar aqui. Aqui em cima vai, aqui em cima vai de boa. Porra, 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 porra. Cara. Cara, eu não posso bater em nada, velho. Não posso bater em nada. Esse não me atrapalha todo, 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 todo. Fala, Valete. Boa noite, mano. Cara, essa parte é muito chata, velho. Bruxa mais amada do Brasil. Por que o bruxa? Ah, sim. Pô, oh, essa parte aqui, né? Pelo amor de Deus. Se vocês querem ver, eu vou passar dos erros de primeira. Ai. Merda, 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 merda. Essa parte é muito chata, velho. Essa parte é muito chata, velho. Muito chata. Não, não vou dar rage, não. Eu ia dar rage na outra fase, mas já passei, já. Cara, essa parte é chata, velho. Não, se eu der rage aí que é bom, pô. Aí fica gravado. Se eu der rage é bom que fica gravado. Merda, viu? Já masterizei, a gente vai conseguir agora, a gente vai conseguir. Consegui. Eu esqueci de colocar um contador de morte, velho. Eu vou colocar no Ascension o contador de morte. 200 será? Acho que não.
Droga, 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 droga. Não, a 50 teria. Ai, muito rápido. Chat, passamos, chat. Caralho, que parte insuportável. Cara, tá muito escuro, velho. Essa parte tá, velho. Muito escuro. Não, 50 mortes teria. Cachorro desse tamanho vai tomar no cu, velho. Cara, é o Cerberus. Nossa, chat, nossa, chat. Cachorrão da porra. Vem, dog. Dog do uso power. Vem, me dá essa cabecinha, vem. Ui. Ai, não. Eita porra. Demoraria um ano pra você ver, né? Demorei 10 minutos. Vamos tomar dano agora, vai. Tem que colocar o contador de morte, velho. As blades são bonitas pra caralho. Ai! Tá, porra. Merda, merda, merda. Ai. Cara, cachorro é do caralho, velho. É. Todas são boas, né, mano? Eita porra! Caralho! Da queda? Pode fazer piada, gente, com minhas quedas. Caralho, que cachorro muito louco. Pera aí, chat. Pera aí, quem vai passar? Ai, porra. Tô lascada. Será que ela dá mais... Ela mais... Acho que ela não dá mais dano. Que é next? Ah, eles explodem, né? Ah, peguei seu ponto fraco. Vou chutar seus filhos em você, seu porra. Ai! Explode em mim, não, caralho. Seus filhos em você. Cara, é muito cachorro.
Vem, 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 vem. Essa cabecinha gostosa, vem. Ó, as lâminas estão bonitas, né, velho? Ai, caramba. Mata logo essa porra aqui. Quero você, quero você. Droga! Não consigo, cara. Uma noite o garoto chegou na escada de uma menina e falou: eu te amo, Julieta. A menina respondeu: é Julieta. O garoto respondeu: é Romeu. Foi mal da sua criatividade, pô. Essa foi demais. É, as blades são melhores. Toma, teus filhos. Usa as blades, usa as blades. É que as blades eu pei mais. Ah, porra. Ai, seu dog do caralho. Vai pra lá, vai. Vai explodir na tua mãe, porra. Ai, vai. Ele explode dois. Eu não posso chutar junto. Eu não posso chutar junto. Eu me lasco. Ele... Toma, vai, seus dog. Ai, sua desgraça. Vai pra lá, porra. Vai tomar no cu. Dog do caralho. Porra. Calma aí, mano. E aí, Vitor Hugo, beleza, mano? Foguinha, você sabe que livro de matemática disparou de história? O que ele fala? O que, que ele, o livro de matemática falou de história? Ai, caralho. Mano, dá pra jogar no emulador, Vitor. No YouTube tem um tutorial, mano. Agora depende do seu PC, cara. O que que o livro de física e matemática diz para a história? Agora fiquei curioso. Ai, buce... Agora fiquei curioso, diz aí. Ai, caralho. Ô, chat. Vitor Hugo, dá pra colocar no... pelo PC, mano. Você consegue emular, tá ligado? No YouTube tem tutorial, mano. É fácil de colocar. Agora depende muito da sua máquina, tá ligado? Não me venha com história que já estou cheio de problemas. Isso é verdade, é verdade. Verdade. Livro de matemática está certo. E 5, décima geração. Ah, roda tranquila, mano. O vídeo tutorial? Mano, deixa eu resolver essa situação aqui desse cachorro louco que aí eu lhe mostro. É facinho, cara. Ai, cachorro do caralho. Vai explodir pra lá, caralho. Cachorro do caralho. Oxe, acho que eu tava mó bem, velho. Ai!
vai explodir na tua mãe, porra. Vou mandar, cara, só dá um minutinho. Dá um minutinho aí, Vitor, que eu vou mandar, mano. Ai, buçanha. Deixa eu passar aqui. Cara, esses cachorros são demônio também, né? Cara, eu tomei dano. Eu sou o seu karma. É verdade, Hugo, é verdade. Você gosta de... Você ainda torce por um rage meu na live, né? Por isso que você quer que eu jogue Sekiro, né? Só pra eu... Se você quer que eu jogue Sekiro... Cara, tá foda. Como a Lena passou mal. Passei, véi. Ai, te passei mal, que sua desgraça. Ei. Peraí, deixa eu mandar aqui o Vitor pro Igor, aproveitar que eu morri, né? Calma aí. E o Igor, né? É, deixa eu mandar aqui o Vitor pro Igor, pro cara não ficar aguardando, né, véi? É, deixa eu ver aqui, tem um vídeo que foi muito bom, mano. Tem vários vídeos, na verdade. É, pera aí, rapidinho, chat, pera aí. Dá uma olhadinha nesse vídeo aqui, mano, que tem, ó. Dá uma olhadinha no vídeo aí. Tá perdido pelo mundo? Ah, eu lembro daquele clipe. Dá uma olhadinha nesse vídeo aí, Vitor, que você pode ver a partir de hoje também. Cara, eu postei uns vídeos lá no TikTok também. Não, ah, não, eu esqueci de postar da Malena. Eu não postei ainda. Eu ia fazer a contagem de quantas vezes eu morri, velho, nela. Quem disse? Eu não editei ainda, não. Esse cachorro é um demônio, velho. Roda de boa. Roda de boa. Valeu, Vitor. Tenta aí, mano. Tem outros vídeos também, se você não conseguir nesse. O controle de Xbox funciona melhor do que no da Sony, velho, no PC. Porque já é retrocompatível, tá ligado? Isso é da Microsoft, pô. Ai. Cachorro do caralho. Toma. Tenta aí, Vitor. Essa belezura todo mundo merece jogar. Isso eu pensei é bom, velho. Calma, porra. Calma, pô. Calma, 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 calma. Vem, dog, vem, dog. Calma, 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 calma. Não. Ai, não, não, não vai no cachorro não, porra. Ai, caralho. Ah, você também tá mudando, né, safado? Ai. Sai, porra. Ai, chat, ai, chat. Morre, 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 morre. Cara, ele defende, velho. Ele defende esse desgraçado. Toma, caralho. Ai, chat. Ai, que parte infernal. Ai, ai.
Ai, caralho, cara! Calma, calma, calma. Vou concentrar, vou concentrar. Vou concentrar, vou concentrar. Ai, caralho. É o cérebro do caralho, né, velho? Cara, de dog do caralho, né, velho? Ai, porra! Cérebro do caralho. Porra, tô tomando muito dano, velho. Eu tô achando meu HP pequeno, velho. Eu tô tomando muito dano, velho. Ai, buçanha. Ganha HP, viu? Tô achando meu HP pequeno, velho. Tô achando meu HP pequeno, velho. Vem cá, esse gostoso. Isso, atrapalha ele, velho. Atrapalha ele. Calma, chat, calma, chat. Ai, faz isso. Ele tá tomando dano também. Roda, mano, roda de boa. Ah, ele também se laça. Ai, chat. Matar logo esse cachorro do caralho. Ai, chat, caralho, velho. Tá difícil, calma, calma, chat. Eu vou focar no cachorro. Focar no cachorro, vou focar no cachorro, focar no cachorro. Vou focar no cachorro. Caralho. Ai, caralho, caralho. Não dá pra esquivar desse. Ai, caralho. Eu tô encurralado, mano. Cara, eu tomei muito dano nessa, velho. Ai, caralho. Nossa, que esse cachorro infernal, velho. Cara, uma parte pior que a outra, velho. Que porra é essa, velho? Vou focar no cachorro, velho. Vou focar no cachorro. Se for desse cachorro do caralho. Acho que eu mato ele com duas cabeçadas. Vai, vai, vai. Bolinha, bolinha, bolinha. Ai, nossa, morri. Caralho, chat. Que challenge é esse? Porque tá muito difícil. É. Vou com a do Hades, vou com a do Hades aqui. Calma, chat, calma. Essa parte é difícil, cara. Essa parte tá difícil. Calma, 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 calma. Tá chato, velho. É um cérebro desse tamanho, cara. O que eu posso fazer, né? Ai! Cara, ele não parou de cuspir essa porra.
Ai. Calma aí, que não é pra taxa. Sai, desgrama! Oh, esse bicho. Esse bicho atrapalha pra caralho. Ó. Vai, vamos tentar matar agora. Quero matar logo o cachorro, velho. Esse cachorro é infernal, essa porra. A lâmina dá mais dano. Opa! Vai ter mais uma. Ai, vai tomar no cu, fodeu. Que parte desgraçada é? Desgraça, véi. Misericórdia, chat. Ai, ai, tá difícil. Caralho, gente. Já sei. Você tá na nova estratégia. Você toma dano, vai. Ai, porra, não posso tomar essas porradas dele. De boa esquivar aqui, é de boa, de boa. Pronto, o bicho tem HP, viu? O bicho tem HP pra caralho, velho. Porra. Pronto. Vai dar. Ai, buçan. Ai, me lasquei, véi. Porra, essas partes é foda, véi. Ai, chat. Nossa, tá difícil essa parte, véi. Pô, você vai no Ceará, mano. Ai, cara, ele bateu logo. Cara, esse cachorro é chato, velho. Coloca essa arma aqui. Ah, essa aqui é mais forte, hein? Só é mais lenta. Aqui é um calor de satanás, velho.
O jogo tem um site, mano. O jogo tem um site. Vou lhe mandar o site também, peraí. Vai, porrada, porrada. Opa, opa, mais uma. Tem um site, mano, que você baixa a ROM do jogo, peraí. Ai, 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 ai. Quero matar o cachorro. Cachorro. Não, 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 não. Aí, chato. Passamos, chat. Vou mandar, gente. Vou mandar um site. Ai, peraí. Salve, games. Boa noite, mano. Tudo bem, mano? Aqui é sempre calor, velho. Vem, seu porra. Cara, tu acha que peita... Toma, seu porra. Chat, passamos. Vou dar aqui pro meu parceiro. Calma aí, chat. Calma aí. Aqui, meu parceiro, ó. Aqui, ó. Você pode baixar todos que quiser, Vitor. Nesse site aí, mano. Agora tem sites que são em português, tá ligado? Esse aí não tem português, mano. Até que enfim, chat, o Igor... Ele parou de me zicar. Eu consegui passar da fase, né? Ele gosta de me zicar. Não sei que porra é. É o Valete mesmo. Valete Man. Né, Valete? Pelo amor de Deus. Obrigado pelo Lurk Games. Tamo junto, mano. Um abraço pra você, velho. Calma, moreno. Não se entupa, moreno. Os controles? Rapaz, o Vitor é ligeiro. Já tá baixando, hein? Sim, a gente explicado o controle. O controle de Xbox, né, e tal. Pega melhor no PC, pô. Porque é o Windows, né? Então você vai... Tem a retrocompatibilidade bem mais fácil. Mas eu comprei um... Comprei um DualSense pra mim. Ah, gente. Ó, gente, que lindo meu controle. Vendo meu controle, que bonito. 4 horas? É, mano, aí depende da sua internet. 30 gigas, né? É fácil, Valete. Ui, chat! Ai, ai. É... Não, pô, você aperta um botão do controle e ele já reconhece do Windows. É fácil. Tem trocentos tutoriais no YouTube pra isso, pô. É facinho. É mó fácil. Deixa baixando, Vitor. Você já deixa tudo instalado, mano. Agora sim, tem que ver do 360, né? Tem que ver do 360, né? Do 360 eu não sei. É, eu não sei, né? É, ver do 360, mas pega, pô. Isso é tudo da Microsoft. Pera aí, tem que pegar alguma coisa aqui, né? Não, pô, deixa o PC ser um tempo de inatividade, pô. Aí você não tem problema. Tá, eu tenho que pegar o que aqui pra... Né, colocar no mergulho. Pera aí.
Tem que pegar alguma coisa aqui. Veja aí, meu querido, você vai conseguir. Tira o modo de... o tempo de energia do Windows, pô. Vai em painel de controle. Vai em painel de controle, opções de energia e tira aquele tempo de descanso da tela, tá ligado? Eu detesto isso do Windows, velho. Eu tiro tudo, cara. Detesto, velho. Detesto, velho. Detesto. Eu tiro logo. Tiro tudo, chat. Tiro tudo. Tiro tudo. O tempo de inatividade do Windows. Eu tô falando do tempo, a opção de energia do computador, né? Tá pensando coisa errada aí, rapaz. Ai, ai, sai, dog. Meu Deus, morri. Vai no painel de controle, Vitor, e tira. Tira o modo de hibernação. Gente, eu vou upar as blades só pra, no máximo, só pra dizer que eu, sabe? Poxa, eu tiro... É, pô, tá vendo aí? Sou técnico de informática também, rapaz. Eu acho que eu sou só streamer. Vocês vão aprender muito comigo aqui também ainda. Tá achando o quê? Melhor coisa, deixa nunca. Você tá pensando coisa errada, Valete. Não faça isso, não. Amanhã vai ter o Ascension, chat. Amanhã, ó, God of War Ascension, tá? Vou tentar pegar, colocar em português o jogo. Boa, Vitor. Boa, mano. Tô pensando coisa errada, cara. Só porque passou de meia-noite, velho. Não faça isso. Tô pensando coisa errada, cara. Pensa coisa os três juízes. King Minos, Aectus e Radamantus. Tô pensando coisa errada, pô. Vai, tenta aí o negócio do controle e me fala. Aí você de novo. Vocês são os pés no saco, sabia? Os pés de grilo do caralho. Ainda 2 megabytes. Mano, aí é porque o navegador me limita, tá ligado? Você pode baixar pelo Internet Download Manager. Você copia o link e baixa nele, tá ligado? É um aplicativozinho, ele baixa bem mais rápido. Qualquer programa, né? Qualquer download da internet pelo navegador vai ser mais lento. Aí ele, né? Aí você baixa por ele. Internet Download Manager. É o famoso IDM, tá ligado? É muito bom, velho. Ah, lá vem você, isso. Ai, caralho, ai, caralho. Tutora, rapaz, aqui eu ensino muita coisa, não é só gameplay não. Gameplay é o que mais tem, mas também tem cultura, utilidade pública, tá ligado? Conhecimento tem que ser passado, gente. Tem que ser passado. Cara, esses bichos... Utilidade pública. Conhecimento tem que ser passado. Vocês... Não, mano, tem um gratuito, pô. Tem um gratuito, pô. Ai, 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 calma, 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 calma. Tem um gratuito também. Você paga a licença se quiser, né?
Ai, droga, morri. Caraca, esse bicho infernal, velho. Tem que ser reformado, né, gente? Conhecimento, né? Tem que ser passado. Esse conhecimento vocês podem passar pros primos de vocês, né? Pros filhos de vocês, né? Se um dia, né? Vocês vão aprender a baixar uma coisa mais rápida no navegador. Conhecimento é conhecimento, chat. Mas a licença não é obrigatória, não, Vitor. É tem ele gratuito também, mano. E já funciona, já. Pode procurar que você consegue o gratuito, pô. Eu já usei já, mas... eu consegui baixar rápido aqui. Assim, quando é até... você tem amigo que pede pra baixar jogo pra mim, pra eles também, tá ligado? Aí eu... depender, eu baixo mais rápido. Se fosse pelo torrent, era bem mais rápido. Torrent é rapidinho, velho. Dá um farm vocês com as blades. Ai, que bicho chato, cara, na moral. Gostei, hein? Sai, vai, Chris. Pega ele, Chris. Isso, isso, tá foda. Gostei do combo, hein? Aqui embaixo. Os três juízes. Os três juízes. Quebramos tudo. Eu achei que tinha que colocar alguma coisa aqui em cima. Pô, você tem 800 mega, cara? Eu tenho 600. Eu acho muito internet. Centos mega é muita internet, cara. Ai. Assistindo e aprendendo, tá vendo? Assistindo, aprendendo. Se desenvolvendo, né? E aprendendo, né? Aprendendo mais e mais. Ou sexta semana que vem tem que ter mais terror, né? A gente tá tendo muita ação. Virou nerd. Que bom, mano. Ser nerd nunca vai ser ruim, né, velho? Você vai ter um quê de inteligência maior, né? E você vai ser desconstruído. As garotas adoram nerdzinho. Tem uma amiga minha que fala que quer namorar um nerd. Que aí... é... ela vai ter um namorado rico, um homem rico. Ela tá certa, né? Bill Gates da vida aí. Ela fala isso direto, só namora um nerd. E ele vai sustentar ela. Gente, eu fiz um vídeo mostrando o microfone novo, cara. Eu tenho que postar no TikTok, não postei ainda. Vou editar e postar, hein? Vai ter será que vai ter 1 milhão de visualizações? Será? Será? Ai, não. De novo essa merda, chat. Essa aqui tá mais fácil. Meu Deus! Meu Deus! Chat, vai ter um terrorzinho, hein? Acho que amanhã não, mas... caraca, dá pra chegar nada. Cara, eu comprei um bocado de terror, jogo de terror, velho. Não joguei nenhum ainda, velho.
Tem que terminar o jogo de terror, gente. Tô jogando muito God of War. Tô muito God of War, né? Eu queria jogar 2018, mas não vou jogar por agora não. Em breve a gente joga. Pandora! Conseguiu, Vitor? Vitor vai conseguir, vai jogar um God of War de qualidade. Gente, comprei um joguinho de terror novo, velho. Vou jogar. Essa semana que vem a gente joga um pouquinho. Quero terminar o Resident 7, que eu não terminei ainda também. O Resident 7. Oh, será que é a luta final agora? A luta com os Zeus? Chat, eu sei que tem baú aqui, hein? Vocês não me enganam. Tem um baú aqui, cara. Tá vendo? Vocês não me enganam. Vocês querem me enganar? Acho que eu sou besta. Se tem mais lá, eu não sei. Mas agora deu preguiça de procurar. Eu vou meter aquele save state. Né? Aquele save gostoso pra gente seguir. Embora, vamos subir. Kratos está ligeiro como uma peste. Dois falcões, cara. Cara, 13k, peraí, não vi o... Gente, deixa as blades nível máximo, né? Eu sou desses, vou ter que usar agora as blades. Vamos parar, né? Tá no máximo. R2 e bola. R2 e bola. Vou testar. Tanta skill nova que eu nem tô usando. Upada skill. Massa. Gostei. É a luta final agora? Lá em cima. Eu nem sei, velho. Vou pegar um HP aqui. Eu acho que esse eu vou tentar zerar no Very Hard depois, velho. Pra ver o que, que abre. O que, que vocês acham? Só que eu tô com muito jogo pra jogar agora, chat. Eu queria rejogar esse aqui no Very Hard, velho. Mas agora não vai dar. Tem muito jogo pra gente jogar ainda. Quero tentar depois zerar no Very Hard. O único que eu zerei no Very Hard foi o 2, mas tem muito tempo. Vamos abrir a caixinha de Pandora. Cara, o controle fica tremendo, ó. Caixa selada da porra. Nossa, agora Zeus vai aparecer. Tava se escondendo, foi essa louca. Conseguiu, Vitor? Me diga aí, cara, se você conseguiu.
quebrar tudo. Ai. Perdeu nada não. Já pra luta final já. There it is. I can see it, Kratos. In the darkness, the fires of hope will set us free. Pandora, no! You know why I'm here. You brought me here to do this. I will find another way. No, Kratos. There is no other way. Let me go. No, child. I am not a child. You're hurting me. Amanhã a gente começa o ascenso, hein? Eita porra! Olha quem apareceu, rapaz. Kratos, help! É o mestre. Put her down, Zeus. Your obsession with this thing. Has become somewhat of a nuisance. Solta a rapariga, foda. Release the girl, Zeus! Don't confuse this object. Solta a rapariga. Of Hephaestus with your own flesh and blood. But perhaps you already have, Spartan. Your quest for Pandora, your pathetic attempt for atonement from the family you slaughtered, has caused nothing but havoc on Olympus. Que é esse meme? É do SMzinho? Não, nunca vi esse meme, não. Solta a rapariga, velho. I see only what I have come to destroy. Taking pity on you has been my greatest mistake, Kratos. Just as taking pity on this thing will prove to be your greatest mistake. Entendi, rapariga. This has nothing to do with her. It has everything to do with her. Put her down. As you wish. Esse é cara do SMzinho. Que é isso, cara? Tá porra, hora do pau. Vem, vem. Vem. Vem, Zeus, tava com saudade de dar um pau, Zeus. Vem, eu te dar um sacode, safado. Oxe, ele tá com... Vem. Vem. Agora sou eu e você, meu gostoso. Toma. Toma, put him down! Toma, vai, cai, safado, cai gostoso. Vem, vou arrancar sua alma. Vou arrancar tua alma. Isso. Ah, dublagem de Portugal, não sabia não. Ai, tomei. Tá porra! Peraí que essa luta aqui... Tô conhecendo seus golpes, seu gostoso. Ai, caralho. Você gosta de bater, né, Neymar? Peraí que o bicho bate forte, viu? Esqueci, tá até no hard, velho. Foi emoção. Vai, vamos voltar. Vamos lá. Vamos prestar atenção na luta agora, pra gente passar nessa. Você gosta de bater, né? Ai, caralho. Tô achando meu HP pequeno, velho. Ai, caralho, não posso mais esse hit não, velho. Acho que dá muito dano, velho. Ai.
Acho que é melhor do... do Hercules. Tá errando, Zeus? Que é isso? Caralho, dá muito dano, velho. Te dá dano pra caralho, velho. Eu tomo 3 hits dele, eu morro, cara. Eita porra! Tá um dano do caralho, velho. Dano do caralho. Caralho, dá muito dano, velho. Não posso tomar qualquer hit dele, não. Vem, safado. Toma, vai. De novo? Oxi. Toma, seu porra. Vai. De novo, Zeus. Não cansa não, Zeus. Não cansa, cara. Ah, caiu nessa fase. Caralho, caralho. Essa foi nova, hein? Me dá muito dano, velho. Vem, Zeus, vem. Tá, porra. Achei que ia quitar minha vente. Tá, porra. Porra. Isso, vai, Zeus, vai. Isso. Toma porradinha. Calma, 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 calma. Pode vir, Zeus, vai, pode vir, pode vir, pode vir. Oh, skill nova. Pô. Posso tomar esse skill, não. Tá, ah, porra, esquivei. Toma. Quero bolinha, bolinha, Zeus. Ai, caralho, cara, essa esquivei. Eita, porra, skill. Caralho, tu me HK, véi. Caralho, tu me HK, cara. Tem que esquivar, não viu o ataque que ele faz? Ah, e volta do início, velho. Que merda. Porra, essa fight com ele é chata, né? Ah, de boa, DJ. Qualquer coisa vem no YouTube depois, mano. Já tá tudo no YouTube, tô postando os vídeos dos dois ainda. Tô postando os vídeos dos dois agora, depois do 3. Eu já postei tudo do 1. Ah, a câmera bugou. Amanhã eu começo mais cedo. Zeus é bicho, é por quê? Merda, merda! Zeus é bicho, é? Por quê? Calma, seu porra. Zeus tá uma bicha mesmo, hein? Tá uma bicha mesmo. Concordo, aí só concordo. Ai, caralho.
Acho ele bugou. Zeus bugou. Tá, porra. O Manage também tá 2 megas? Oxe, estranho, então. Então é o Bidoload mesmo, mano. Não é porque eu não conhecia os ataques dele direito, pô. Tô conhecendo agora os ataques dele. Então, Vitor, espera baixar, mano. Não conhecia os ataques dele, pô. Ai, caralho. Nossa, chat, tem que tomar cuidado dessa parte. Eu só tomo uma, véi. Eu só tomo uma, morro, caralho. Não, tipo assim, ele não é difícil, mas ele dá muito dano, pô. Eu tô no hard, entendeu? Então, foda é esse. Mas ele é fácil. Masterizar os ataques dele é fácil. Dá muito dano. Ele dá muito dano. Ele dá muito dano. Se eu tomar uma, eu morro. Porra. Vai, Zil, sai. Vai, esse aqui eu tomo só duas, pô. Vai, Deus, sai, Deus, sai, Deus, sai, Deus, cai, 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 cai. Toma, safado. Aí, tá vendo? Te dá um dano da porra. Opa aí, opa aí. Eu tô achando meu HP pequeno, velho. Tô achando meu HP pequeno, velho. Tô achando meu HP pequeno, velho. Não sei porque meu HP tá pequeno, velho. Tô tomando muito dano também. Vai, bora, Zeus, vai. Toma seu porra. Não dá HP, Zeus, não dá HP, vai. Peguei a manha já. Ai, chat, ai, chat. Toma cuidado. Opa aí. Desgrama, velho. Eu tomei dó 2, velho. Caralho, caralho. Eu tomei só 2, mano. Opa aí. Eu ainda tentei desviar, ele ficou em cima de mim. Ele telou em cima de mim, velho. Eu tava caindo. Foi um azar também agora. Essa porra desse golpe. Caralho, tomei. Ai, droga. Porra.
Caralho. Vai, Zeus, vai, Zeus. Tá no seu HP. Se eu tomasse essa, eu ia morrer. Se eu tomasse essa, eu ia morrer. Caralho! Morre logo, morre logo. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Ele tá bugando, ele tá bugando. Cara, tá no hard, né, velho? Dá um desconto aí. Ele quase que eu passei de primeira. Vou usar o Rage aqui, velho. Que porra! Tá num raft, velho. Vai. Vai. Opa aí, velho. O cara me matou, velho. Que porra, velho. Que culpa eu tenho, velho. O cara é forte, velho. Um Zeus. Eu tô no hard também. Dá um desconto aí. Eu tomo dois hits, velho. Eu morro. Nossa, vai ser um inferno aqui no Very Hard. Para não, vou conseguir passar, não tem problema. Agora a gente passa, agora a gente passa. Jogar na paciência. Jogar na paciência. A porra, velho. Ele deu dois ataques seguidos, caralho. Porra, agora eu me lasquei, viu? Ele deu duas seguidas, esse safado. Porra, eu me lasquei agora, velho. Deu duas seguidas. Ele deu duas seguidas. Vai. Não é chorando, só tô comentando, né? Vai, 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 Jesus, vai, Jesus, vai, Jesus, vai, Jesus. Pai, esse golpe dele é bugado, eu tô em cima dele e acerta e me acerta, velho. Ai, eu dei azar nessas aqui. Opa, é que eu vou dar a primeira fase, velho. Que preguiça ficar toda hora primeira fase, bicho. Ô, velho, tá no hard, né, velho? Dá um desconto aí, pô. Sai, Zeus. Vai, vai. Derruba, cai ele, cai ele, cai ele, cai ele. Vai, Cletinho. Vem, Cletinho, vai, Cletinho. Ai, porra.
tá me tendo trollando, né, Zeus? Ele tá bugando. Ele tá vindo lá atrás, esse desgraçado. Porra. Aí só mais essa, a gente passar logo. Vai, vai, vamos pra acabar lá com essa brincadeira. Acabar com essa brincadeira agora. Acabar com essa brincadeira, Zeus. Acabar com a brincadeira agora. Bate essa brincadeira, Zeus. Ai, caralho. Toma, seu porra. Morri na costela. Tá só aquecendo, chat. Calma, vocês têm que ter paciência. Por que ela quis voltar pra caixa, velho? Meu Deus, velho. Eu tento salvar a menina. Ô, Vitor, tem algo errado aí, velho. Você tentar baixar um negócio a 2 mega só. Estranho. Mesmo assim, pô, ainda baixa rapidinho aí. Vai dormir. Aí picou a desgraça nos Zeus. Andorra! Aqui jogão, vou. Ele tá baixando o jogo a 2 megabytes. Tá ruim não, velho. Power to kill a god. Empty. Vazia. After all you have sought, after all you have sacrificed. It ends in another stunning failure. Bicho tá virado na desgraça. Vazia! Fui trollado! Ai, que delícia! Ah, adoro ser trollado. Pam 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 pam. Vai, essa música do jogo é foda, né, velho? Chat, deu quantas horas? 10 horinhas, chat! Caralho, cara, deu quantas horas? 11. Deixa eu ver se tem algo aqui secreto. Cara, 11 horinhas, hein? Kratos! Kratos! Kratos.
Kratos. Kratos. Tem outra fight aqui com ele, pra não. Such chaos. I will have much to do after I kill. Face me, father. It is time to end this. Yes, my son. Que porra? It is time. Vamos com a Blade, vai. Ai, caralho. Vamos lá. Passar de primeira nesse aqui. Ai, caralho, essa eu não conhecia. Ai, caralho. Ai, ai, ai. Vai, vai, seu porra. Tá, vem a Gaia pra cá, né? Lá vem a Gaia pra cá. Oxi. A cutscene pulou sozinho. Oxi, até a cutscene pulou sozinho. Eu apertei alguma coisa errada. Ah, tem a luta final, tava esquecendo. Tem a luta aqui no coração da Gaia, esqueci, velho. Precisando de HP, hein? Vamos lá. Vai morrer, Gaia. Vai morrer, Gaia. Mandou me trair. Quem mandou me trair, Gaia? Ah. Kratos. Vem, pai. Vem, pai. Vou com as blitz pra você, pai. Calma, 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 calma. Vai funcionar, né? Porra. Vai morrer, Gaia. Não vai pegar o HP, não. Ai, droga, esqueci de pular. Ai. Ai, droga. Nossa, essa porra. Nossa, peraí, peraí, peraí. Ele mudou os ataques, peraí, deixa eu lembrar aqui os ataques. Demole, demole. Demole, demole. Eu vou pra aquecer. Essa porra dessa copa que ele manda. Tu é chato, meu cara. Cara chato. É com copiazinha. Esquivar esse safado. Ah, dá HP, né? Que é isso? Eita porra!
Ah, foi sem abastecer, foi. Aí dá 2x1 não vale, né, Zeus? Pelo amor de Deus. O X1 não vale, né? Ai. Negócio chato. Ô Zeus, aí não vale, né, cara? Tô sem mana aqui ainda, tô ainda invocando os amiguinhos. Vai, depende, vai. Pode esquivar, vai. Esquiva à vontade. Pode esquivar à vontade, vai. Droga! Calma. A gente já encheu o HP. Meu Deus! Porra, não vi. Cara, tô sem mana, velho. Aqui é pra dar mana, né? Eu acho. Sem se abastecer, vai. Vai pular. Ah. Ai, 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 ai. Isso, não vai se abastecer não, safado. Ah. Meu Deus, meu Deus. Ele é chato, velho. Isso, cara, me dá HP. Não. Ai, buçanha, velho. Morri logo aqui, cara. Bota desde isso, né? Ai. Que fight chata da desgraça, velho. Vai tomar no cu, velho. Que fight chata, velho. Quase. Fazer mais em área. Ai! Aqui agora não. Vai. Deixa ele pra elação, vai. Que porra, tomei essa desgraça, velho. Parte chata da porra. Manda 3 essa porra. Ah. Pegou primeiro. Porra, eu tomei, velho. Vai pegar não. Ai, droga. Nossa, cara. Luta chata da porra, velho. Que luta insuportável.
I'll put an end to this chaos. Tá porra desse raio, Zeus. Vem na mão, cara, vem na mão. Vem na mão, sabe vir na mão não? Porra, Zeus, pelo amor de Deus, cara. Vem na mão, cara. Para com esse raio do caralho, velho. Pelo amor de Deus, cara. Ai, tomei. Porra. O raio do caralho, né? Que raio chato, velho. Quero pegar a HP da Gaia. Quero pegar a HP da Gaia. Vai, pode vir com esse raiozinho, vai. Raio lento. Raio lento, raio lento. Ai, meu Deus. Que chatice essa luta, velho. Raio lento. HP, HP, HP. Porra. Ixi, ladrão, velho. Eu não preciso de HP, Deus, eu quero HP. Vou me livrar dessa luta. Mas a luta dele sempre é chata, né, velho? Ah, agora fui eu que perdi, aproveitei, né, safado? Ai, não, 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 esqueço do raio dele, velho. Vai, Deus. Aê, chat, tamo bem agora. Deus, enfia no toba esse raio do caralho. Na moral mesmo. Vai, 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 dá esse raiozinho lento, vai. Ó, tamo bem de HP. Ai, seu porra. Não precisa disso não, Zeus. Ai, caralho. Não precisa disso, cara. Tá com esse raio do caralho. Sai com esse raio lento. Me dá. Ai, tomei. Tô batendo, pô. Tô batendo. Eu não sabia que tinha que bater. Tô batendo agora. Entendi a gameplay. Sai, desgraça. Sai, sua desgraça, porra. Ah!
Porra. Cara, que luta chata, velho. Eu morri! Desgraceira, velho. Eu morri, chat. Cara, que luta chata, velho. Cara, que luta chata, velho. Ai, caralho. Que luta chata, Muzela. Agora você superou. Ai, seu safado. É, tô vendo aqui. Tô usando tudo, eu tenho que usar tudo agora. Ai, porra, não deu tempo. É que eu não tava... Eu tava testando, né? Coitado da Gaiva. Caralho! Porra! Tem que ser rápido, velho. Essa luta dele é chata, né? Ai, chat, ai, chat. Vai, Gaia, vai, Gaia. Cara, Zeus, agora eu entendo que o Kratos te odeia. Desgrama, véi. Que porra, eu fui trocar a espada, véi. Eu fui trocar a espada e tomei, véi. Porra. Eu fui trocar a espada, cara. Não. Eu fui lento agora, eu fui lento. Eu ia trocar a espada pra bater em área. Vacilei agora. A luta dele é chata, véi. Tu viu o dano que eu tomei, véi? Dano da porra. Cara, achei que fosse morrer não, velho. Caralho. Eu tomei os quatro. Sai, porra. Dano chato da porra. Essa luta dele é pior que a outra. Sai. Ah, eu tava no mesmo negócio, velho. Ah,
Aí. Cara, que desgraça. Esse cara tá muito dano, velho. Porra, é essa? Cara, a casa muito dano, velho. Ai. Ai, Kratos, porra, velho. Cara, que luta chata, velho. Não posso errar nada. Não posso errar nada, cara. Porra. Não posso errar nada, velho. Meu porra. Toda hora esse raio, cara. Eu que vou me regenerar agora, otário. Porra, Kratos. Ixi, acertei, viu? Ah, velho, que azar eu tenho, velho. Porra, toda hora ele solta essa porra. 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 Porra, vai, vai, vai. Ai, vai, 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 mata, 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 mata. É muitos erros na minha vida. Sai, porra, sai, porra. Graça, véi! Era pra botar o rage ali. Cara, opa, isso, véi! Véi, que desgrama, bicho! É muito... muito mob! Porra! Que passa, a gente passa. Vai, te vai, quer ver? Consegue, a gente consegue. Porra. É porque tem que ficar batendo na Gaia, velho. Tem que ficar batendo na Gaia, velho. Porra. Eu quebro toda a concentração da gameplay nele. Aí vem essas porra desses bichos aí, velho. Essas desgraças. Que dá um dano da porra também. Opa aí. Opa isso. Dá um dano da porra, velho. A gente vai conseguir, a gente vai conseguir. Vai, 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 vai.
Esquivo. Porra. Opa aí, velho. Vem, safadão. Vai. Que desgraça. Que boss fight chata, velho. Nossa, porra. Ele esquivou também. Tá, porra. Vai, agora vai, agora vai. Cara, que negócio chato, velho. Ah! Vai, vai, vai! Aí! Cara, muito dano, velho! Muito dano, velho! Muito dano, cara! Muito dano, muito roubado isso aqui, cara! Que porra é essa, aí? Caralho, Zeus! Opa, isso, cara! Que porra é essa, véi? Caralho! Como é que eu vou enfrentar tanta desgraça assim junto? Boss fight chata da porra, véi! Vai tomar no cu, véi! Caralho, véi! E dá muito dano naquelas aquelas cobras dele, filho. Cara, dá muito dano, velho. Dá muito dano, velho. Ah. Na moral, velho. Copa do caralho. Ai. Ah, Zeus, que desgraça, velho. Parte chata, cara. Calma. Ai, caralho. Ah, tem que ser rápida. Tem que ser rápida. Cara, que boss fight chata, velho. Tomou, hein? Ai, caralho. Toda hora uma cópia, cara. Toda hora, às vezes, não cansa não, velho. Ah, já sei. Usar a cabeça, né?
Vai. Vai, Gaia. Quero acabar logo com esse pesadelo. Porra! Calma, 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 calma. Calma, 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 calma. Porra. Não pega, não! Porra. Pega, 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 pega. Cara, esse scope é chata, velho. Esse scope é muito chata, velho. Ah. Que desgraça, velho. Tá muito chato, velho. Não é que é difícil, é que é chato. Eu tô sem mana. Eu não tenho mana pra usar as skills direito, velho. Que desgraça, velho. Eu não tenho mana pra usar direito as paradas, velho. Ah, velho, não quero... Quero usar essa porra hoje. Vai lá, meu querido, vai dormir, vai. Que isso, homem. Valeu, valeu. Vou passar disso hoje, nem que eu durma 3 da manhã. Porra. Quero passar essa porra, velho. Bora, passa logo, Kratos. Vou com essa arminha aqui. Vou com essa arma aqui que vai me ajudar muito. Vai, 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 vai. Vamos lá, vamos lá, vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, que a gente vai conseguir. Vamos, chat, vamos, chat. Sai, desgraça, sai, desgraça. Caralho. Caralho, que parte chata. Caralho. Que isso, cara? Dá muito dano, velho. Dá muito dano essa porra, velho. Caralho, isso tá chato, velho. Que parte chata, velho. Ai. Meu Deus. Morre, desgraça. Ai. Só que eu não consigo bater nele direito. Ah,
Vai. Ai, safada. Cara, que luta chata, velho. Vai. Não pode acumular. Ai! Porra! Cara, você superou os outros. Muito. Mais HP, eu quero mais HP de vocês, vai. Vai, Zeus. Vai, tomara que esteja no fim, por favor. Quase chata, velho. Cara, é muito dano, velho. Muito dano. Cara, que merda, velho. Não, na moral, velho. Tá muito chato, velho. Isso aqui, velho. Que inferno, cara. Meu Deus, cara. Tem que bater mais nele, hein? Ô, Kratos, vamos dar um jeito logo nisso, né? Tá muito chato, velho. Vamos com uma mina do Hades, vai. Uma mina do Hades a gente bate melhor em área. Porra! Que parte chata da porra! Vou guardar a mana. Sai, desgraça! Ai. Caralho, chato. Caralho, tá muito chato. Nossa. Caralho. Ai, caralho. Porra, velho, que negócio chato, velho.
Caralho, você tá tapelão, velho. Caralho, cara. Ah, desgraça. Eu tenho que me curar, cara. Não é você, não. Ai! Que raio chato da porra, velho. Esse raio dele é insuportável, velho. Caralho. Ai, ai. Cara, essa desgraça tira minha defesa, velho. Agora que eu vi essa porra, tira a defesa, por isso que eu tô morrendo assim. Que inferno, velho. Caralho, tá muito chato, velho. Que desgraça, velho. A cópia... Que dificulta é a cópia, velho. É muita cópia, cara. Desgraça, velho. Deixa tudo difícil, é a porra da cópia, véio. É muita cópia. Ai, porra, tomar no cu, velho. Tomar no... Cópia chata da porra, chat. Que é isso, velho? Toma suas peixes. Toma, vai, vai, vai. Agora peguei a manha. Vamos de porradão. Bora, vai. Seu filho Hércules, vai. Vamos lá, vamos lá, vamos se curar. Vamos lá, vai. Vai ser de porradão mesmo. Nossa, outra coisa, hein? Outra coisa, hein? Porradão de óculos. Ai, ai. Vem, lindão.
Ah, tá com a Sun. Aê! Toma, seu Nilba! Vem, seu Nilba! Nossa, com a luva fica muito mais fácil. Vai! Pode vir, Zeus, vai! Pode vir, Zeus, vai! Isso, vai, me dá HP, Gaia, me dá HP, Gaia, me dá HP! HP, HP. Aí, chat, aí. Vai, chat, vai, chat, vai, chat, vai, chat. Kratos! Isso, vai, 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 vai. Aonde? Nunca na vida. Caralho, seu porra. Vai! É, mano? Morte, seu porra! Quero matar esse corno manso! Corno manso! Toma, seu merda! Isso! Toma! Toma, morre, corno! Sim, mano, tamo no Play 3. É o remaster. Beleza, Bernie, chegou na hora certa, hein? Nossa, eu apanhei nessa parte, velho. Caralho, velho. Agora tá em inglês, mano. Eu não consegui colocar em português. Ai. Eu vou jogar o Ascension amanhã. Vou tentar colocar em português. Como é que tá, Bernie? Tranquilo, mano? Bernardo, né? Agora que eu vi. Tudo certo? Chegou tarde, mano, na live. Amanhã eu vou deixar, ó, tudo certinho pra gente jogar o Ascension, beleza? Caralho, o segredo é a luva do Hércules, cara. Apanhei tanto, velho. Nossa, apanhei que sua desgraça. Nossa, que jogo bom, velho. Muito bom, chat. As luvas eram um segredo. Vou ficar aí com meus viewers, hein? Contar. Finalmente matei esse porra. Nem a pau, né? Porra! Tati, que luta chata da desgraça, velho. Essa eu sofri, velho. Ah, porra! Perdi tudo de novo. Sabia que ia ter isso. Nossa. O cara voltou pro submundo, velho. Nossa, gente. Meu Deus. Zeus sempre arranja um jeito, né, de colocar Kratos. O Zeus sempre arranja de colocar um jeito, o Kratos no submundo de volta, né? Cálice, que é isso?
Que isso, mano. Ele tem um jeito novo, né, velho? Cara, que luta chata, velho. Nossa, chega deu arrepio. Mano do céu. Não. Nossa, minha mãe, minha mulher e minha filha. Ah, Calliope é filha dela. A filha dele, lembrei que ele mata no início. Eu não lembrava do nome. Nossa. Nossa. Que foda a história, né, desse jogo, cara. Kratos, come. I can show you the way. O Dora vai me ajudar? Ajudei ela, né? Finalmente ela vai me ajudar em alguma coisa. I can help Kratos. Free Kratos, hurry. I lied, Kratos. Pandora aí. In the darkness, the fires of hope will set us free. Volta pro cálice, vai. Ah. E abrem as portas. Agora uma vista panorâmica bacana. Ou tem algum baú aqui? Não tem, né? Que pena. You can see the light. It is changing you. It is time to lay your fears. The light reveals the truth. The power of forgiveness comes from within. To be forgiven, you must find the power to forgive yourself. Oh, tem que falar de novo? Ah, dá um beijinho, vai. Dá um beijinho. Ah, achei que ia dar um beijinho. O chat não deu um beijinho nele. Um beijinho ia ser bom, cara. Tipo, os pensamentos dele aqui, os pesadelos, basicamente. Nossa! Nossa, minha querida Athena. Isso é a mente de um espartano. Vem cá, Athena, que eu vou te ajudar. Kratos. Fear drove Zeus to kill his father. The same fear that brought the great war. A fear that drove Zeus to kill you. His own son. Zeus uses fear to keep you in the dark. Confront your demons and lay them to rest. Zeus. Chama-se acender. Vou me jogar. Me jogar do precipício. Agora vamos virar nadador. The
good luck. Vai de Faestus. Ai. I gave you everything. Please, don't do it, Spartan. Oh, o Cronos pediu, né? Caralho, velho. Mar de sangue que o Kratos fez. Your soul will never find peace for what you have become. Don't leave me again, Kratos! Come, I can show you the way. Cara, é um mar de sangue mesmo. A porra! Dai. Tem fight no sangue, no mar de sangue. Caixa de Pandora de novo. É, a caixa de Pandora, alguma coisa? Aí. Terminamos? Eita porra. What makes us strong. It is why we are here. It is what we fight with when all else is lost. A porra. Tá, Zeus, não fez isso. Vai morrer de novo, Zeus. Tem que o time event? Isso, vai, vai, Zeus, vai. Isso, vai. No cachaço, no cachaço, no cachaço. No cachacinho, no cachacinho, no cachacinho, no cachacinho. Vai. A porra. Isso, uma, duas. Não, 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 não descansa, não descansa. Vai, vai, vai. A porra. E porra, voltou. Voltamos com as blades. Vai, Chris. Vai ser na porrada. Opa. Porra, dois, três, quatro, cinco. Tá, porra. Continua, continua, não para não, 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 para não, para não. Para não. Opa. Porra. Maior pra 18, hein. Caralho. Eita porra. Ah.
cansa não, cara. Eita porra! Posso parar de bater? Ah, porra! Não para, não. Aperta alguma outra coisa? É muita raiva. Caralho, velho. Não para. Dá pra pausar. Eita porra! Quebrar o controle. Jogo bugou? Que pressão minha. Vai parar? Desgraceira! Era pra parar de apertar. Ê, desgrama, velho. Caralho, cansei o dedo, velho. Ainda bem que meu controle é novo, hein. Caralho, velho. A porra. Arpias. You have done well, Kratos. Freed from the bondage of Olympus and cleansed in chaos, mankind is now ready to hear my message. Look around you, Athena. The world stands in ruin. What good is your message? Go if you must. But first, I insist you give me the power from inside the box. The box was empty. That can't be true. I can see it in your eyes. You used my power to kill Zeus. You still have it as we speak. Don't you understand? Senhora. When Zeus gathered all the evils and placed them in the box, I dreaded what would happen if it was opened again. And so, I summoned the most powerful weapon in the world, and I placed it in the box. I told you, it was empty. Pandora was sacrificed in vain. She died because of my need for vengeance. You must be mistaken. You used my power to kill Zeus. I saw you do it. Unless... Of course. When you open the box, you release the evils to the gods. Infected them. Lembra disso, não. Changed them. Zeus himself fell prey to the dark evils. This is why he became so enraged and obsessed with your death. He was consumed by the evil, fear. I thought the power I placed in the box was never released. All these years, I assumed you drew from the evils inside to destroy Ares. But I was wrong.
power you took from the box is mine. From it, you gained the strength that Zeus could never destroy. A strength great enough to overcome fear. Locked deep inside of you, Kratos, is hope. It has remained buried, trapped by your guilt and the failures of your past. Caralho. When you killed Zeus, you must have allowed something to awaken it. What was it, Kratos? Hope is what makes us strong. It is why we are here. It is what we fight with when all else is lost. What was it, Kratos? All I remember is what I have lost. That is why you should give me the power. I understand its true meaning and where it belongs. I trust you to do the right thing, Kratos. You shouldn't. You owe me this, Kratos. I owe you nothing. I made you a god. I sheltered you from the wrath of Olympus. I delivered your revenge on Zeus. It is over, Athena. You would dare strike me down? Again? My vengeance ends now. Tá porra. Não acredito. Errou. Eita porra. Eita porra, bicho muito doido. Eu achei que ele ia matar a Athena, cara. That was meant for me. They will not know what to do with it. Que parada é essa, cara? You disappoint me, Spartan. Porra. Caralho, cara. Vai ter que cicatrizar de novo aí, hein, Kratos. Essa barriguinha. E assim que termina, mano? Caralho. Caralho, mano. Pandora's Box. Nossa, que jogaço, cara. Que jogão, hein? Foi bom, hein? Mesmo com os momentos de raiva. Foi muito bom, foi muito bom. Pular aqui. Ai, gente. Parabéns por ter, né, terminado. A gente debruxar os, né? Deve ser difícil pra caralho esses challenges, velho. Nossa. Deve ser difícil, hein? Combate Arena. Caralho, velho. Hades Kids, mate múltiplo 5 ciclopes. Ah, posso até tentar depois aqui. Feitos. Claro que 5 neto inimigos. Vai tentar depois. É isso, chat. Terminamos. Finalizamos o God. Não é isso? E é isso, finalizamos mais um game. Como foi bom, cara. Gameplay muito boa. Acho que todo mundo já saiu da live, né? Gente, hoje foi muito bom. Terminamos. E é isso. Finalizamos mais um game. O povo mandando mensagem. Não. Terminamos mais um game. E
Né? Vamos agora partir para o próximo. Amanhã a gente começa o God Ascension, né? Em Deus. Tá tudo certinho com o game. E é isso, gente. Muito obrigado a quem acompanhou até agora, tá? Fica meu agradecimento aí. E é isso. Amanhã estamos aí de volta. A gente começa mais cedo amanhã, tá? Um beijo no coração de todos. Fiquem com Deus. Amanhã, mais tarde, ainda tem live. E é isso. Um beijo, um queijo, um abraço a todos. Valeu. Oh, o Vini ainda tá aí, Vini? Tu viu, mano? Que é isso, velho? Boa noite, mano. Caraca, 2h17 já da manhã, nem parece. Tu achou o áudio hoje melhor, mano? Da live? Tava fazendo uns testes, tu achou melhor? Tu achou melhor o áudio hoje? Eu dei uma aumentada. Tá perfeito, né, mano? É tão tranquilo. Eu tava fazendo uns testes desde o primeiro dia que eu testei o microfone. Eu tava testando, né, velho? Agora vamos pro God Ascension amanhã, tá? Trazer novidades pra vocês. Depois eu vou fazer esses challenges aí. Vou tentar fazer depois. Vou tentar. Não consegui do 2 aí. Nossa. Difícil, vou te contar. Isso é difícil, viu? Mano, valeu por ter comparecido aí hoje na live. Amanhã a gente começa de tardezinha aí, beleza? Últimas 3 horas. Tamo por aí. É, 3. Acho que 3 horas, 3 horas. Não sei se começa com as duas, não. Acho que 3, tá bom. Tá? Fica com Deus. Uma boa noite, tá bom? Tamo junto, até amanhã. Valeu, é nóis. Falou, uma boa noite, mano. Valeu. Valeu, valeu. Se tiver em casa, beleza, mas a gente vai rushar até mais tarde. Valeu, boa noite, viu? Tamo junto. Valeu. Get back to you.